Fala aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um tipo de phishing. Falar para você seguir a gente no Instagram, ativar as notificações, curtir e compartilhar aqui nossos vídeos. E tendo alguma dúvida, deixa um recado pra gente aí que a gente tenta responder todo mundo. Pessoal, hoje eu vou mostrar algumas iscas, fazer uma apresentação. Já fiz a abertura do pacote. Algumas iscas que chegaram da China. Tem isca da Bear King, tem isca da Tsurinoya e tem isca genérica aqui, que são os Whopper Popper. Tá, vou mostrar primeiro o Whopper Popper, que não tem muito segredo. Esse daqui eu peguei dos mais baratinhos que tinham. São iscas para traíra, inclusive aqui tem duas iscas. Essas duas aqui são para presentear dois amigos que também vão lá pescar traíra. E aqui as estrelas, vamos dizer assim, do pedido, que são essas daqui. Iscas da Bear King e da Tsurinoya, tá? Eu vou fazer depois um a um delas, tá? Mas eu vou dar uma mostrada aqui para vocês. Essa daqui, por exemplo, é a réplica da Rosante, tá? Réplica da Rosante. O pessoal falou muito bem. O acabamento dela parece ser bem legal, pessoal. Depois eu vou detalhar isso aí de uma em uma para vocês. Essa aqui é a Sparrow, tá? Uma isca já um pouquinho maior, tamanho 100, suspending. Ela também é uma réplica, eu não sei de qual é a de origem dela, tá? Mas todas essas iscas são baseadas em iscas japonesas. Então são, vamos dizer, inspiradas ou clonadas, enfim. Aí tem essas outras duas, todas essas que eu peguei são suspending, tá? Eu tô gostando muito de isca suspending pra quando tem que afundar. Ó, essa cor, que legal. Essa daqui também, tá? São modelos diferentes, tá? Ó, a cabeça de uma e cabeça de outra diferente. E aí eu vou poder, vou detalhar para vocês depois melhor. E essa daqui é a réplica da do Realis. Essa é da Tsurinoya, também é uma isca muito boa. Já bem consagrada, né? Acabamento bem legal e que funciona bastante aqui, mesmo com o rattling um pouquinho mais forte. Beleza? Depois eu vou soltar para vocês de um em um essas iscas. Um abraço, até a próxima.